O que foi que houve, Vicente? Você parece constrangido. Aconteceu alguma coisa? É, eu tô. É, não constrangido, mas temeroso. Ricardo, eu sei. Eu sei da sua posição sobre certos assuntos e não queria forçar uma situação. Vicente, mas ao mesmo tempo eu não posso deixar de falar sobre algo que aconteceu. Devido às minhas convicções. Porque, Ricardo, embora você não acredite, isso pode te ajudar. Ou pelo menos pode ajudar a Vitória. A Vitória? O que é que houve com a Vitória? Oh, Ricardo, você não acredita que o espírito de uma pessoa que já faleceu possa se comunicar com alguém aqui na Terra vivos? Como eu, você? Vicente, já conversamos sobre isso tantas vezes, né? Me admira você ficar insistindo nesse assunto. Não, eu vou insistir. Eu vou insistir, sim. Dessa vez eu vou insistir. Mesmo correndo o risco de ver a nossa amizade abalada, eu vou insistir. Porque é a honra de uma mulher que está em jogo. Uma dúvida que está pairando nessa casa sobre a honestidade da Vitória. Tem que ser mais objetivo, então. Tá, muito bem. Houve uma comunicação do espírito do Daniel com uma pessoa capaz de ouvir. Ricardo, uma pessoa que tem o dom de ouvir os espíritos, uma médium, Ricardo. Não, assim já é demais. Você, Vicente, você está indo longe demais. Você respeite a minha inteligência. Eu também quero respeito. Eu também quero respeito. Eu não sou nenhum moleque. Nenhum leviano. Eu acredito no que eu estou falando. Acredito com todas as minhas forças espirituais, intelectuais, o que você quiser. Eu acredito no que eu estou falando. Houve uma psicografia, que eu não preciso te explicar o que seja, ditada pelo espírito do nosso Daniel. E a médium que recebeu essa mensagem, Ricardo, me pediu que eu a trouxesse até você. Por favor. Por favor, lê. Por favor. Você está querendo proteger. Você não quer ser bem claro, mas está na cara. Está claro que isso foi a madame Gilda que mandou você para eu ler isso. Foi a madame Gilda que te procurou várias vezes, tentou te comunicar com você. Eu vou pegar esse papel para ler, Vicente. Eu não vou, porque se eu pegar esse papel para ler, eu estou indo contra todas as minhas convicções, o que eu aprendi, o que me fez ser a pessoa que eu sou. Eu não vou. Por favor. Vicente. Olha, eu quero ficar sozinho, um pouco. Ah, tudo bem, tudo bem. Você tem o direito de não querer ler, de tomar essa atitude. Você tem o direito. Se você acha que chegou naquele estágio onde não pode mais mudar de opinião, não pode mais mudar de posição, tudo bem, o que eu acho uma lástima, né? Por favor, Vicente. Desculpe, Ricardo, mas olha, já que você não acredita, pelo menos para compensar o meu esforço, ouve isso. Pai, fui eu, Daniel, seu filho, quem deu essa correntinha para Vitória. Te amo muito. E o mais interessante, Ricardo, é que a dona Gilda não tinha a menor ideia da história da correntinha. Tô tão feliz aqui, Daniel. Que todo mundo me trata super bem. Eu queria ter uma família. Na verdade, acho que eu mais queria era ter uma família. Você vai ter uma família, Viviane? Saudade do meu pai. Aquilo que eu falei pro seu Juvenil era verdade. Meu pai lia pra mim toda noite antes de eu dormir. Antes dele se viciar em jogo e antes da minha mãe sumir no mundo também. Ai, não quero ficar lembrando de coisa triste, não. Chega, sabe?
Eu vou ficar olhando pra essa rosa aqui e ver se eu sonho com você de novo. E eu vou ficar aqui do seu lado até você dormir. A gente vai ter um filho tão lindo, Viviane. Lindo que nem você.